Fala galera, tudo bem? Um vídeo incrível que você vai ver agora. Antes, curta esse post e me siga na plataforma aí para mais informações. Gustavo Mosquito teve diagnosticado lesão de cruzado, aquela de 8 meses, a mais grave que um jogador pode ter. Ele voltou para casa depois do exame e aí, claro, tá recebendo o carinho da esposa e dos filhos. E a esposa gravou um vídeo dos dois filhos cuidando do pai. Um vídeo bem legal aí. Dá uma olhada aí, toda a sorte aí do mundo ao Gustavo Mosquito, boa recuperação a ele. Veja o vídeo aí para aquecer seu coração. Um abraço a todos. Abençoa, abençoe, papai do céu. Céu. Que papai volte logo. Papai papai tá dodói, mas papai do céu vai ajudar o papai, né? Vai. E o Bernardo e a Melissa vão cuidar do papai? Sim. Então tá bom. Então dá um abraço.